Essa dupla, a mulher pode ser uma deusa, uma louca, uma feiticeira. Não importa, ela sempre é demais. Tá de mão beijada, ó. Posso bater? Ah, não tem como. Até agora ninguém apertou nada ali, olha. Apertou o Lucas agora. Já sabe o Lucas. Você sabe também, Thiago? Não? Ainda não. Então o Lucas sabe. Você já sabe? Agora vai. Deixa eu falar uma coisa, Eu já conheço o Fausto faz tempo, né? A gente produz a nossa arte, a gente chega aqui, mas quando a gente escuta essa voz dele falando, a partir de agora, então, Lucas, bicho, dá um medo na gente. Faz você medo, duvidar você de tudo que você sabe. Meu sócio, conheço o pai da Lua Maria, filho da Laodiceia há 300 anos, meu. Olha aí, ele ganhou ainda o troféu do Faustão como... A categoria comédia. Isso 2017 aí. Foi o ano que tudo ganhou tudo, meu. Então, apresenta então a dupla como se fosse o Pablo Vittar, que você imita bem. Gente! Pra todos os Vittar Lovers e sertanejos do Brasil! Tomara que eu esteja certo.